Se você disser que eu desafino, amor, saiba que isso em mim provoca imensa dor. Só privilegiados têm ouvido igual ao seu. Eu posso apenas o que Deus me deu. Bossa nova, Calbi odiava, aquele puta vozeirão dele. E a bossa nova veio justamente para, né, pacificar, para amainar, né? Uma outra escola. Ele vai, imagina que eu vou ficar cantando o barquinho vai. Aí já idoso, já agora, quando ele fazia os shows, né? Aqui no Bar Brahma, aqui na São João, ele gravou um álbum de bossa nova e tal. Fez um trabalho de bossa nova, porque ele já fazia o que ele queria, né? Uma vez encontrei com o Calbi e a mão dele, gente, lisa, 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 lisa. Que parecia de 17 anos, e eu falei, e ele, né, claro. E aí eu falei, sempre mentindo a idade, mas a gente sabia que tinha mais de 80, mas ele falava 70, pá. Aí ele, e eu falei assim, mas Calbi, que mão é essa? Deus me deu. E o Roberto Carlos, ele gravou também um outro álbum só com canções do Roberto. Eu falei, e aí Calbi, o Robertão, foi legal? Roberto é meu fã. Não é maravilhoso? Quis abrir o programa de hoje, ui, em memória a ele. A única coisa que eu sei é que você não deve tomar chá de boldo porque não tem comprovação científica. Enquanto o governo federal zera totalmente impostos sobre o gás, Terceira Via cria o Vale Gás. Já tá em campanha, né, Paulo Marinho? Mas por que que ele não zera os impostos do gás se sai da Petrobras com R$40 o botijão? Por que custa 90? Por que ele não zera os impostos? Porque ele precisa dar dinheiro pra mídia corrupta, né, Paulo Marinho? Pras rádios... Para tudo que o governo federal cortou, ele substituiu. Por isso que protegem o Terceira Via. Que você fica dizendo que quando ele começar a falar, que é um horror, é um desastre, ele tem uma dicção péssima. Ele é péssimo. É um Calbi Peixoto baixinho e com a voz toda... Sabe como? Porque o Calbi tinha a voz... Eu sou um gestor. Ai, que nojo. Entenderam por que ele não zera? Porque ele tem que irrigar a mídia com dinheiro, né? Que aí ele pode nomear diretor pra rádio, de jornalismo, fala, põe esse. Aí ele pode ir na CNN, né? O Terceira Via. E nem assim ele pode sair de casa. Nem comprando a mídia para esconder os erros dele, ele pode sair de casa. Eu acho isso muito bom. E você, Paulo Marinho, recalcado do jeito que tá, velho, que podia fazer as pazes com você e com a humanidade, tá achando que você vai fazer voltar ao Brasil ser aquela palhaçada que era antes, porque você queria dominar o governo Bolsonaro e ele cortou as tuas asinhas. Isso para você foi imperdoável, não é mesmo? Na lojinha do Dada você encontra essas camisetas que eu me sinto muito sensual com ela. Ou esta caneca. Vou mandar uma pro Paulo Marinho, não gosta do Bolsonaro. Ele fumou pra ele, uma pro filhinho. Ai, cadeira cativa. Vai até com o anjinho do Chico Aldi. Ai, que graça. Que bonitinho. Tem essa também pra você que quer o voto impresso, auditável e tudo de bom. Coronel Melo Araújo, a sua entrevista, obrigado, foi maravilhosa. Fez um sucesso, está publicada aqui no canal do YouTube. E o senhor vai se preparando, porque logo o senhor vai ter que voltar para Araraquara, porque o prefeito mandou fechar tudo. E no seu depoimento que o senhor fala, que inclusive teve gente falando que tinha gente
comendo, pessoas comendo cachorro, animais domésticos, porque não tinha o que comer dentro de casa, tudo vazio, e não podia sair para trabalhar. Então, logo o senhor se prepare que o senhor vai ter que ir para lá levar alimentos para esse povo e nós estaremos juntos. Nós estaremos juntos nesse momento. Não se preocupe! Amei, mas amei de paixão o general Matos do Superior Tribunal Militar, que disse: ah, veja que a companheira está esticando muito o acordo. Aí o ministro Barroso foi na CNN, aquela emissora, sabe? Aquela emissora que a gente não sabe quem deu o dinheiro, de onde veio o dinheiro, quem intermediou, a gente até imagina. Que fez o lobby, tá fazendo lobby, tá fazendo lobby, né? São gestor. A gente até imagina. Agora, de onde veio o dinheiro, a gente também imagina para montar esta emissora. E o Barroso foi lá falar que o voto impresso só vai trazer problema. Ah, quando ele souber que nós vamos contar os votos, além de imprimir. Ai, aí que a corda vai esticar mesmo. Porque aí eles entram em pânico, a companheirada. A mídia corrupta, mais corrupta, que ela não consegue ser mais corrupta do que ela já era, tão corrupta que ela é. E agora é com você, Claudinho Leite! Ô, boca de veludo, é você que é o retrocesso. Contagem pública do voto tem que ter. Sem roubalheira, vamos vencer. Democracia é mais velha que o vovô. Começou lá em Atenas, na Grécia. E o grego apoiou. Obrigado, obrigado, Claudinho Leite. No voto tem que ter. Sem roubalheira, vamos vencer. Liberdade. Não vejo a hora. Não amanhã, no outro domingo estarei em Brasília. Bonitinho. Tem voto impresso, ou boca de veludo, é você que é o processo. Contagem pública, o voto tem que ter. Sem roubalheira, vamos vencer. Obrigado a vocês por apoiarem essa campanha de modo nobre, de modo tão amoroso, de modo tão verdadeiro. Isso ajuda a gente, isso nos dá uma. Lázaro é um miserável psicológico. Que cansou de mendigar a condição de gente. Esse bando de tonto que fala, pensa e escreve desse jeito. Quer governar o Brasil. Não governa nem a própria vida. Ai, que fumacinha. Ai, tem mais uma dose. Dia dos namorados, enrustido. Ai, que nojo. Dá mais uma dose. Ai, que nojo. Me sigam no Telegram. Lá você tem vídeos maiores, sem censura. Tem que me seguir no Telegram. Tem link da Costa TV, tem tudo. Vai! Eu quero agradecer, como sempre, minha queridíssima Zenite Silvestre. Em julho, de 9 a 12, estarei no Rio de Janeiro. O meu Rio de Janeiro. Um grande beijo para o seguidor Eduardo Xavier. Paula Valéria e sua irmã Nayane. Yolando Gonçalves e ao querido general Eduardo José Barbosa. Muito obrigado. Muito obrigado pela contribuição ao canal que vocês dão, não só financeira, também e principalmente moral. E vocês chegam junto. Muito, muito obrigado. Estamos juntos. Até a próxima. Antenado e corajoso. Ai, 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 que nojo. Ai, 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 que nojo. Até a próxima. Fui com tudo, voar.